vídeo no canal. Hoje é sábado, dia 13 de janeiro. Começa hoje o Campeonato Maranhense 2024. Hoje tem jogo de papão, mas o dia amanheceu chuvoso. Tá chovendo no momento. Não sei se vai ter o jogo, vou lá dar uma olhada. O Moto vai jogar com o Pinheiro, o Búfalo. O jogo vai ser aqui no estádio Nilson de Santos. Estamos chegando aqui no Nilson de Santos. Eu vou comprar meu ingresso ali na frente ainda. Ainda chove bastante. Não sei como é que está o gramado, se vai suportar um grande volume de água que nem o que caiu agora há pouco. Mas vamos lá, esqueci de jogar. Aqui é a entrada da arquibancada coberta. R$ 40, mais um quilo de alimento não perecível. José Souza Mourão, auxiliar número 1, Elson Araújo da Silva, número 2. Giovanni, número 10, Rian. Yeah.
Jogo aqui no Jesus Santos, no final de tarde de sábado chuvoso, e o Mota empatou com a equipe do Pinheiro Atlético Clube por 0-0. O time precisa treinar muito, tiveram poucas oportunidades de gols e ainda cederam algumas para a equipe do Búfalo. Por sorte, o jogo terminou empatado mesmo em 0-0.